segundo. Tira todas as pecinhas, tirete, todas as pecinhas corretamente, sem quebrar, sem danificar. Tem que saber certinho onde as pecinhas davam, pessoal. Esses encaixes aqui do mostrador. Mostrador. Fazendo a montagem e a desmontagem.
fazer a limpeza. Fazer a limpeza por aqui mesmo, pessoal. Por cima. Lá vai assobrar. Fazer a limpeza das engrenagens.